Hoje, eu observando o cenário político caxiense, acredito que o legislativo ele não esteja tão próximo dos caxienses como eu acredito que deveria estar. E a nossa candidatura, a minha candidatura, o Julimar Silva está se candidatando exatamente para buscar essa aproximação ainda maior dos interesses da população com o legislativo caxiense, logo com o executivo e assim sucessivamente, para que os benefícios cheguem de uma forma muito mais rápida para a sociedade. Eu acredito, inclusive, que eu costumo dizer o seguinte: a gente, enquanto eleitor, devemos agir com um pouco mais de razão e muito menos com emoção. Embora a emoção, nesse período eleitoral, ela aumente assim, de forma exponencial. Mas a gente precisa botar o pé no chão,